Oi. Fala aí, Jack. O João tá perguntando se tu tá jogando aí. Ele tá na mesma sala que você? Não sei. Chama ele pra jogar aí. Quem é o João? O Joãozinho aí, ó. João, eu. Parece do Crepe. Oi, tá jogando Chitão aqui. Procura ele aí no, minha, no meu perfil, João. Joga com ele aí. Jogando eu não tô, tô dando um frag aqui. Tô dando frag pros outros, né? Show you the greatest fear the universe has ever known. Só consigo jogar de CT, meu. De terror eu não. Não tá acostumado com as armas, né? Ai, o jogo desde a última vez que eu joguei mudou totalmente. Acho que faz mais de ano que eu não jogo. Eu tô aqui no Dragon Ball, tô lutando contra o Freeza agora. Tá longe já então. Esse jogo tem o GT junto? Então, pelo que eu tava vendo, vai seguir a história inteira. Então vai ter o GT, vai ter o Z, vai ter o Zabumba. Pelo que eu vi, vai ter todos, entendeu? É uma união de todos e você vai ser um participante da história agora, né? Precisa conseguir o Kamehameha mais forte. Agora o Freeza tá no nível 3 agora. Here you go. This is me at full power. Just like you want. Então, aí eu tava olhando, eu liberei o Super Saiyajin 2. Só que eu tenho que comprar ele. Eu ainda não tenho grana, tenho que juntar 100 mil pra poder comprar ele.
that your limit? You have let me down. Eu sou nível C aqui agora. Aí agora liberou o... acho que é Gotenks pra me ajudar nas missões paralelas. Só WP. Ah, vai tomar no cu, cara. Não foi, Bruno? Ah, não foi nada. Mesma merda. Mesma merda de sempre, os caras largam o cara sozinho pra se fuder. Agora eles favoreceram mais com o WP, porque... tem uma mexidinha pro lado, a tua mira já tira pro céu, pro chão. E os caras que tem scope, não acontece isso. Os caras com scope atiram onde eles querem atirar. Agora tu pega uma AK, dá um passo pro lado e atira. O negócio atira pra tudo que é lado. Não consegue, não dá nem pra dançar mais na frente do cara. Caramba, aí é pior, hein? Fica flodando o chat, cara. O que os caras ficam fazendo? Flodando o chat. O cara caindo do time. Chega nos 10 minutos, o cara já quer dar surrender. Nossa, aí é fogo, hein? O jogo parelho, o cara já quer não surrender. Você não tá ganhando. Não tá ganhando nos 10 minutos, o cara vai ter uma queda por ele. O cara tem problema mental, mano. Tá jogando o que, Bretão? Vai! Let me show you the greatest fear the universe has ever known. Let me show you the way.
Ó, eu tenho alguma coisa pra equipar já. This time, I'll make my move. That's your limit. You have let me down.